voz de Gamanda. O Kuriba foi chamada. Kuriba! Não está seguindo o Urbani! Kuriba! Kuriba! Kuriba, só vai! Não está seguindo o Urbani na festa! Kuriba, só vai! Vai só, Kuriba, vai lá na... Chuata, perdona! Eu tô fazendo a chama com o Urbani. Não é essa música do Kuriba no mapa, né? Não vou achar a resposta. Curva a maneta e me abatiede! Curva a noite, padre! Ma curva a poco non mi è che sgizio a baluciarne! Non mi lascia che li pscelis, sti un po' da cane! Ma curva a poco non mi è che smatta! No! Curva! No, no, no! La testa in cui sbalato! La testa c'è la costa di riuscire! Non fa la descrizione! Curva! Não, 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 não,